Oi. Diz oi pra Francilma, gente. Oi, Francilma. Diz oi, Francilma. Diz oi, Fran. Não sei se vocês vão falar mais Uau, assim? Vizinha tá na minha cama. Onde saiu o Wallace que você vai fazer? Ele vai dar uma tacada na barata dela. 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 Eita, chega em casa. A barata da vizinha tá na minha cama. Toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha tá na minha cama. Onde caiu? Onde você vai fazer? Ele vai dar uma canada na barata dela. Ele vai dar uma canada na barata dela. Agora faz. A barata da vizinha tá na minha cama. Toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha tá na minha cama. Ô, diga aí, Paty, o que você vai fazer? Ela vai dar uma divertição na barata dela. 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 Toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha tá na minha cama. Toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha tá na minha cama. Vai dizer aí, Michel, o que você vai fazer?